boa. Gosta de estar aqui? Eu gosto de estar a primeira vez para mim, mas é boa. Vem cá mais vezes. De onde é que tu és? Eu sou do Flamengo. Eu sou marinheiro, sou capitão, sou capitão, sou capitão. Connosco o nosso Júlio Pinto, mais conhecido por Julinho Gago. Júlio, como é que está a ser essa noite latina hoje aqui no Cruzeiro do Ar? Epá, está já porreiro o pessoal, está porreiro, muitas gajas, está um ambiente porreiro. Já dançaste a tua música aqui, Zombinha Agarrada? Não, falta a minha Patrícia. Ok, então, mas hoje não te vais embebedar, pois não? Não. Ok, então, diretamente de França, connosco, Júlio Pinto, o Gago das Panelas.